Amigos que acompanham o canal Lobo da Mata, muitíssimo obrigado. Amigos, estamos aqui hoje na base número 1 para a gente fazer um acampamento, passar um dia aqui. Olha só, meus irmãos, o que eu trouxe? Uns tomatinhos para a gente fazer um contra filé, uns bifinhos, né? Seria uns filetes de contra filé. Vamos fazer nosso arroz hoje aqui. Vamos fazer também um cafezinho. Tarde que não pode faltar. Então trouxe meus equipamentos, como vocês podem ver aí, ó. Para quem gosta de ver equipamento, né? As pessoas me perguntam. Trouxe um canivete para gente cortar os tomatinhos, uma faca mormai, nem sei o modelo dela. Trouxe para gente uma cebola, um alho. E vamos fazer, meus irmãos. Vamos fazer aqui hoje nessa tarde, nesse dia, né? Cheguei de manhã, que cheguei por volta das 9 horas. Aí, meus irmãos, a gente tá montando, já montei esse todo, porque a previsão aqui para nossa região aqui hoje é chuva. Então a gente deixa o todinho armado, porque não quero ser pego de surpresa. Bom, trouxemos nossa água. E o rio continua com bastante água. Vamos dar uma olhadinha? Olha só o nosso todo da Guepardo. Armado meio improvisado, meus irmãos. Que o tempo, olha só, como vocês vê lá as nuvens, né? Se não chover, é melhor. Mas se chover, a gente gosta também, né? Vamos dar uma olhadinha. Nosso rio continua bonito, com bastante água. Já estamos no mês de setembro, né? E ainda o rio continua cheio. Olha só, começou a dar sinal já de seca, né? De secar um pouco mais, de baixar, né? Olha só. Mas logo volta as águas de novo e o rio volta ao seu nível normal. Teve um amigo do canal aí que me pediu, né? Hélio, tem como você enviar umas sementes para mim de jequitibá rosa, né? Falei para ele que não tem, pessoal. Porque o jequitibá rosa, quando ele derruba os casulos no chão, né? Eu falo casulo, né? Ele já cai sem semente, cara. Elas soltam semente lá em cima da árvore, ó, lá em cima. E essa semente voa, né? Ele parece uma hélizinha. E a natureza já se providenciou para ela poder se esparramar. Então ela não cai aqui no chão com a semente. Então não tem como eu pegar. Olha só, esse é um casulo. Então não tem como mandar semente, não tem como pegar. Tá bom? Vamos voltar lá em cima. Começar a dar uma. Vou dar uma volta por aí. Então a gente vai passar o dia aqui hoje, pessoal, na base número 1, nas margens do rio Mogi Guaçu. Um acampamento, ouvindo esses cantos de pássaros. Tem um sabiá cantando bonito, olha. Aqui tem muito passarinho, pessoal, muito mesmo. Saí de serviço hoje, né? Tava na rodovia trabalhando à noite. E agora eu vim passar o dia aqui. Quero fazer uma comidinha, pessoal, caprichada, ouvindo esse canto de pássaros, pomba e outros animais aí. Então vocês acompanham. Peço a todos que gostarem do vídeo, deixa o like para ajudar o nosso canal, beleza? E obrigado a todos que seguem-me aqui no canal. Amigos, estou aqui nas margens do Mogi. Olha só, pessoal. Olha aqui o riozão. E aqui, ó, que passa um carreiro de formiga, né? E olha só os coquinhos no chão, pessoal.
tudo comido, bastante coquinho comido. Os animais à noite aqui, eles frequentam muitas margens do rio, dos rios, né? Principalmente aqui no Mogi Guaçu, numa época, né? Olha só. Amigos, vamos começar a fazer o nosso almocinho. Primeiramente vou fazer o meu arroz, né? Está aqui, ó, arrozinho gostoso. Preparar ele. Depois a gente vai fazer esse contra filé. Está congelado ainda. Estou aguardando ele descongelar, pessoal. Então vou colocar aqui, ó, para descongelar até a gente preparar o arroz, porque a mistura é bem mais fácil. Uma receitinha de tiras de contra filé com o tomatinho aqui, ó. Isso vai ficar uma delícia. Então vamos lá. Vamos começar, pessoal. É amassando o alho, né? Parando o alho para a gente fazer o nosso arroz. Eu gosto de comer o arroz com bastante alho. É gostoso. Além de tudo, é saudável, né? Aqui. Vamos descascá-lo. Aí, Danilo, você que me ensinou, ó, Danilo lá de BH, um amigão meu aí do canal, nunca mais eu deixei de fazer. Simples descascar o alho, pessoal, só dar uma esmagaiar ele, ó, fica perfeito, hein? Beleza. Vamos só dar uma picotadinha nele. Ah, esse alho tá cheiroso, hein? Perfeito. Eu não gosto de cebola no arroz, eu gosto só do alho. Então só vou fazer com alho. Tá ótimo. Vamos preparar o fogão agora e a panela.
Amigos, vamos fazer agora o nosso contrafilé. Os filetinhos de contrafilé, né? Vamos limpar o nosso prato aqui. E a gente usa o prato como vasilhame. Aqui não tem erro, pessoal. Aqui a gente tem que fazer do melhor jeito. Vamos preparar então. O contrafilé tá aqui, ó. Nós vamos olha só, ainda está congelado alguns pedaços, olha só. A dica é essa, trazer congeladinho, né? Uma bolsa térmica. Depois vai descongelando aos poucos. Mas aqui já está bom, já dá para fazer. Entendeu? Olha só. O que nós vamos fazer, meus irmãos? Vamos preparar ele. Vamos preparar a frigideira. Com o tomate. Com a cebola, depois eu vou colocar a cebola, tá? E vou colocar também um pouquinho de vinagre. Esse vinagre aqui tem um nome, um vinagre, esqueço o nome dele. É um vinagre que vende no mercado, é justamente para dar um sabor extra no bálsamo, uma coisa assim. Então esse vinagre é muito bom. Trouxe um pouquinho porque sempre que eu trago bastante, olha só, vamos dizer assim, sobra. Vamos colocar aqui em cima isso aqui, que ali tá tudo limpinho, e vamos tampar essa carne. Vamos preparar agora a nossa frigideira. Comprei essa frigideirinha, pessoal, pra gente trazer pro mato. E eu sempre pego da Rose, né, da minha esposa, e eu não acho justo também, né? Então nós vamos jogar, botar o azeite aqui. Vamos esquentar primeiro, né? Com azeite. Azeite de oliva extra virgem. Um pouco generoso, né? Eu esqueci uma coisa, pessoal, a cebolinha, mas eu tenho um pouco de cebolinha preparado já aí, aqui no meu kit, então a gente vai colocar ele. Esquentou o bichinho, vamos colocar. Contrafilé é bom que ele frita rápido, tá, pessoal? Não é uma carne dura, né? Essa colherzinha aqui é chata, mas eu vou pegar essa outra. Vou pegar esse outro aqui. Essa colherzinha tá desmontando, cara. Tem uma raiva. Tiras de contrafilé. Bom, vou colocar o sal já. Amigos, pensa num aroma. Isso aqui tá começando a fazer o bichinho, hein?
Uma coisa eu não trouxe para essa frigideira, a tampa dela. Nunca vi vender frigideira sem tampa, rapaz. Quer apelar para a Rose de novo, cara. Pedi uma tampa para ela. Ai, Rose. Essa carne é bem macia, tá? Acabou espirrando na minha bolsinha aqui, ó. Vê aqui. Azeite com gordura até é bom que dá um lustro nela, ó. Eu gosto, pessoal. Vou botar uma pimentinha do reino, tá? Tem gente que não gosta. Eu gosto. Então vamos lá. Essa é bem fininha. Pimenta do reino. Oh, delícia. Esse almoço na mata é muito saboroso. Se eu pegar um pedacinho para experimentar, para ver se o sal já pegou. Precisa de uma pitadinha de sal, porque o tomate é docinho, então ele ajuda a quebrar um pouco. Você vê que solta bastante líquido a carne. Isso é bom. Acaba cozinhando a carne. Tá ventando, hein, meus irmãos? Olha só. Atrapalha um pouco, mas não tem problema não. Não trouxe quebra-vento hoje, porque a mochila estava muito pesada já. Como eu falei, eu trouxe aqui ele é mistura de uma salsinha, várias coisas misturadas, sabe? Então vamos jogar um pouquinho aqui, pra gente dar um sabor também. Nossa, esse cheiro tá ali. Hotel 5 estrelas, hotel não, né? É um restaurante 5 estrelas aqui do mato. Ah, cara, a gente vem pro mato, meus irmãos. Vem descansar, vem passar o dia. A gente tem que comer alguma coisa, né? Uma coisa que tenha substância mesmo, né? Que nem os mineiros falam. Ah, não adianta ficar. Essa carne é tão macia, olha só. Que ela já tá quase no ponto já. Nossa, o arroz tá pronto. Vai ficar pronto já esse aqui. Pra gente dar uma adiantada, nós já podemos cortar então tomatinho. Deveria ter cortado tomate antes, cara, mas é muita coisa. Vamos dar uma desligadinha pra gente poder cortar o tomate, depois a gente prossegue a receita. Vou cobrir aqui. Vamos cortar o tomatinho, pessoal. Tomatinho nosso aqui para a gente poder preparar a receita, né? Esse tomatinho, acho que é tomate cereja isso aqui. Ele é muito bom. Vamos cortar o meio, tá? Cortar a pontinha e vamos cortar o meio. Esse canivete corta muito.
a carne. Esqueci de cortar o tomatinho antes, tá, pessoal? Cortando agora, tirei um pouquinho a carne do fogo. Estamos preparando aqui o tomate e já vamos jogar junto e continuar a receita. Amigos, vamos continuar a receita? Eu tirei um pouquinho a frigideira aqui, né? Tem um mosquiteiro, pessoal do céu. Barbaridade, viu? Como tem mosquito nesse mato. Normal, né? A casa deles é aqui, né? Tem um cisquinho. Não, não é cisco, não é. Então vamos terminar nosso contra filé. Mas antes disso, eu quero pôr uma pitadinha daquele vinagre, né? Bálsamo. Bálsamo, sei lá, uma coisa assim. Só umas gotinhas, tá, pessoal? Pra dar um saborzinho extra. Não gosto de ficar muito. E agora os tomates. Minha esposa gosta de assistir os vídeos depois, tá? Aqui, Rose, ó. Olha a receita do seu esposo aqui, ó. Isso vai ficar. Gente, pensa no cheiro. Esse vinagre que a gente coloca aí, bálsamo, é muito gostoso. Ele dá um sabor também aqui. Ó, essa carne tá suculenta, cara. O que nós vamos fazer, pessoal? Vou pegar a tampa do arroz, né? Que tá ali. Cobrir ela para poder murchar o tomate. Beleza? Amigos, vamos almoçar, né? Preparar aqui. Já ajeitar tudo aqui. Olha só, o arrozinho, ó. Ajeitar o pratinho aqui do lobo, né? Gente, esse arroz é muito bom também, né? Ele fica soltinho, olha só. Muito soltinho. Tá quente ainda, hein? E esfria, ele fica melhor. Vamos tampar. E vamos colocar isso aqui, ó. Essas guloseimas raríssimas aqui. Olha só, meus irmãos, que delícia. Olha o tomate. Esse tomatinho ficou suculento, hein? É de dar água na boca, hein? Puxa vida, que delícia isso aqui. Vamos tampar ele também, né? Se der fome mais tarde, a gente come. Cobrir tudo. Não, aqui, pessoal, você fez, tem que cobrir, tá? Olha só o pratinho. Vamos comer? Amigos, estão servidos de almoçar com o Lobo da Mata aqui nas margens do rio Mojiguaçu. Essas guloseimas raríssimas aqui, eu ofereço a todos do canal. Aos meus amigos, os amiguinhos e a todos que estão inscritos aí. Só uma licença, meus irmãos, para a gente poder degustar essas guloseimas raríssimas. Muito bom.
Amigos, vamos fazer uma limonadinha, né? Pra gente tomar aqui. Depois de um almoço gostoso igual esse. Vamos tomar uma limonada. Natural, hein? Feito do limãozinho aqui, ó. Taiti. Limão faz muito bem para a saúde. Vou botar um açúcar bem saudável aqui, ó. Esse açúcar é o Demerara, uma coisa assim. Uns nomes estranhos. Um açúcar muito bom, pessoal. Não tem. Tem todos os minerais que ele precisa, né? Esse não é muito refinado. Como é que tá? Nossa, o limão é azedo, hein? Esse açúcar é muito bom, só que não é, ele não adoça igual aquele branco, sabe? O que torna ele mais saudável, segundo os especialistas. Eu só uso ele agora, viu? Até em casa eu uso ele. Vamos tomar? Estão servidos aí, meu irmão? Tomar uma limonadinha? Ofereço a todos do canal. Suco bom. Foi de um almoço muito bom. A gente acabou de fazer essa refeição. Um suquinho de limão vai muito bem. O tempo está fechando, meus irmãos. Não sei se vai chover. Provavelmente vai chover. Não sei se eu estico a rede ali. Vamos ver, preciso descansar um pouco. Deitar, relaxar. Amigos, vou tirar uma soneca aqui agora. O tempo tá mudando, tá escurecendo. E a gente tá aqui, ó, nessa rede preguiçosa aqui. Curtindo um pouco do mato, né? Essas pombas azulegas, asa branca, né? Elas cantam, mas cantam mesmo. E a gente aqui relaxa, cara. Que coisa boa, meus irmãos, estar aqui no mato, depois de um almoço, uma refeição gostosa, que Deus nos abençoou, né, a gente poder comer aí, muito obrigado, sempre agradeço a Deus, né, por esse momento, por essa oportunidade que eu tive de vir aqui, né, olha, muito relaxante, viu, trabalhei essa noite, saí de manhã, né. Meu turno é 12 horas, entro às 18, saio às 6. Vim pra cá e vou relaxar um pouco aqui. Armei esse todo, ó, devido às chuvas que estão sendo anunciadas aí, né? Esse todo tá um pouco esbranquiçado, meus irmãos. Porque quem acompanha meu canal já viu o vídeo que eu passo essa, uma resina nela de... É uma resina que eu passei nela. Tá no canal, se procurar aí. Eu não lembro agora pra falar, né? Sou muito esquecido, pessoal. Silicone, é isso mesmo, meu silicone. É uma receita que eu peguei na internet. Apliquei nela também, que ela tava varando água, né? Depois que eu apliquei, nunca mais vazou água. Vamos ver quanto tempo dura, né? Apesar de eu usar muito pouco ela. Mas ela, tá, ela ficou joia, cara. Ficou bem esbranquiçada, meio camuflada assim. Mas tá bom. Importante que venha de água, né? Agora eu vou descansar um pouco, meus irmãos. Valeu? Umas pombonas aqui em cima. Depois a gente conversa mais.
Amigos, começou a chover, dá um chuvisqueirinho aqui, ó. Tô aqui na rede ainda, descansando. É já que eu tenho que ir pra lá, pessoal, ó. Começou a dar uns pingos aqui em cima de mim, ó. Ah, enquanto não chover forte, eu não vou sair daqui, não. Tá tão gostoso, cara. Ah, se pudesse armar essa rede lá dentro, debaixo da... do todo lá, mas não tem jeito, pessoal. Aqui as árvores, uma árvore fininha ali não aguenta a rede. Quando eu vier para pousar aqui, meus irmãos, fazer o pernoite, eu vou fazer um pernoite de rede, sabe? Quero armar o todo em cima aqui, ó, e botar a rede Amazon que eu tenho, né? Aquela rede com véu, fazer a fogueira por ali e vou pousar por aqui. Assim que der certo, eu vou fazer um pernoite aqui. Amigos, olha como esse cipó, esse que mostro aqui, abraçou essa árvore. Esse aqui é um jequitibá rosa, pessoal. Olha como o cipó abraçou ele, hein? Olha que tamanho de árvore. Olha a altura desse lugar, pessoal. Não parece no vídeo, mas é alto, hein? É profundo aqui, quer dizer. Olha só quantos casulinhos. Como se fala cápsula, né? Olha só quantos no chão. Todo aberto já, ó. Então as cápsulas da semente do jequitibá rosa, elas caem toda aberta já. Não tem como pegar semente, olha só. Todos. Olha. Uma árvore bem centenária já também, viu? Uma árvore dessa já tem mais de 100 anos já, com certeza. Esse barulho de máquina é uma coletadeira de cana, que está colhendo cana do outro lado do rio. Vem para lá, ó. Amigos, vamos fazer um cafezinho. A hora está passando, o tempo está bem tampado mesmo, bem escuro. Talvez chova, talvez não. Preparar o nosso café, pessoal. Trouxe ele fresquinho, ó. Trouxe ele no saquinho também. Olha só, comprei esses dias, né? E vamos moer esse cafezinho. O tempo tá escuro, pessoal. Muito escuro. Tá fresquinho, hein? Tô tampando ele, pessoal. Coloco nesse saquinho aqui, ó. Fecho bem ele. Amarro. E coloco dentro aqui, ó. Pra ficar dois invólucros. Pra não ter perigo de pegar umidade. Mas vamos moer esse pó agora. Thank you.
amigos, vamos colocar esse cafezinho para fazer, porque o tempo tá fechando, tá ficando escuro, hein? Daqui a pouco dá nem para enxergar mais aqui. Parecendo 6 horas da tarde, pessoal. 2:30 da tarde, parecendo 6 horas. No vídeo não dá para perceber, tá? Que ele compensa, né? Claridade, mas na verdade. Verdade, tá? É bem escuro. Tudo certinho, olha só. Aí, pessoal, cafezinho pronto, hein? Começou a chover. Tomar um cafezinho aqui, ó. Cafezinho, acampamento com chuva. Amigos, estão servidos tomar um cafezinho com o Lobo da Mata? Aqui na base 1, ó a chuva, ó, começou a chover, cafezinho com chuva, oh, delícia, hein, pessoal? Armamos todinho, ó, valeu hoje, hein? Se eu não tivesse armado, nós tava em maus lençóis. Só uma licencinha, pessoal. Eita, cafezinho bom. Esse barulho de chuva no toldo aí, ó. É uma delícia escutar esse barulhinho, viu? Nossa, é relaxante. Olha a chuva, meus irmãos. Que gostoso saber de rio com chuva. Fresquinho, gostoso. E esse rio lindo aqui, ó. Essas águas maravilhosas. Águas energéticas. Traz uma energia boa. Uma chuva abençoada. Obrigado, Senhor, meu Deus. É igual eu falei, né? Dá um chuvisqueiro, depois para. Dá outro, mas tá bom. Acampamento com chuva. É tudo de bom, hein?
Amigos, agora deu um chuvisqueiro bom. Estamos testando a lona aqui também. Que gostoso ouvir esse barulhinho na lona. Fazia tempo que eu não escutava esse barulho, viu? Amigos, chegamos ao fim de mais um vídeo aqui para o canal Lobo da Mata. Quero agradecer imensamente a todos vocês que se dedicaram, que se dispuseram de um precioso tempo da sua vida para assistir os nossos vídeos. Muito obrigado mesmo. Agradeço também a todos os inscritos, a vocês jovens que estão se inscrevendo, apesar do meu canal eu ser um senhor já de 61 anos, né? Mas tem muitos jovens que assistem. Obrigado, jovem. Que Deus abençoe muito vocês. Agradeço a todos que colaboraram com o canal através da chave Pix, que eu vou deixar do lado aqui, tá? Também agradeço as pessoas também, os amigos do canal, que colaboraram com aquele valeu, muito obrigado. Essa opção que o YouTube dispõe para nós, né, que temos canais aqui no YouTube, essa opção de valeu, tá? Você deixa quanto você quiser, não sei, tem uma opção. E também a chave Pix, que eu criei a pedido de muitos inscritos meus, falando para mim. Nós queremos colaborar com o canal e eu agradeço, pessoal, porque ultimamente o YouTube não está dando nem para pagar gasolina. Nós postamos os vídeos porque nós bancamos, né, as despesas. Então quando entra um dinheirinho aí que vocês ajudam, já dá um alívio, né? Porque não é fácil, meus irmãos. Vim para o mato não é difícil para nós que estamos acostumados, desde criança acampamos. O difícil é gravar. Porque gravar dispõe de, tem que ter equipamento, que não é barato, tem que ter um computador bom, tem que dispor de tempo, porque um vídeo não é como vocês, né, ver eu gravando aqui e tal, depois chega lá já sobe o vídeo para o YouTube, não, tem que ser editado, são horas de gravação para tirar aí, ó, 20 minutos, 30, né, e tem pessoas que falam que o vídeo é longo às vezes, tem outros que gostam, é difícil contentar todo mundo, mas a gente tenta, né, pessoal? Mas um vídeo, por exemplo, de 30 minutos, ele tem horas e horas de gravação, que foi tirado as partes, né? E aí dá um trabalho, às vezes é dias até. Às vezes demoram 9, 10, 12 horas, até dias para editar um vídeo. E às vezes a gente dá um problema no computador, a gente perde, tem que fazer tudo de novo. Então demanda um trabalho muito grande, pessoal. E nós não temos, né? Quem faça para a gente. É eu mesmo que faço as minhas edições. Eu mesmo que sou o diretor, eu mesmo que sou, tudo aqui é nós que fazemos. E eu amo, né, gravar para vocês verem. Então a gente pede essa ajuda, né, que foi uma forma que vocês mesmos entraram em contato comigo através de e-mail e pediram para mim criar uma chave Pix, que eu vou deixar do lado, né. Então quem quiser colaborar, e a gente agradece de coração, porque toda ajuda, não importa o valor, é bem-vindo. Agradeço a todos que colaboraram. Muito obrigado, meus irmãos. Hoje estivemos aqui nas margens do rio Mogi Guaçu, esse rio maravilhoso que os irmãos conhecem aqui. Esse rio, eu sou apaixonado por ele desde criança, né? Que eu pescava com meu finado pai. Fui conhecer a foz dele, como vocês já viram no canal que tem vídeo, aonde ele nasce. Eu tomei água desse rio, pessoal. Desculpe estar falando tudo de novo isso aí, mas é muita emoção. A gente sempre repete, né, que a gente foi lá, porque é uma coisa muito grandiosa, pessoal. É longe nascente da minha cidade, é lá em Bom Repouso, Minas Gerais, onde o rio Mogi Guaçu nasce. Fui lá e tomei água dele. Que coisa maravilhosa. Então, meus irmãos, agradeço. Quem quiser colaborar, eu agradeço mesmo, porque o YouTube não está mandando nossos vídeos para todas as pessoas inscritas. As pessoas falam assim, mas você tem 30 e poucos mil pessoas inscritas. O YouTube não manda nem para 3 mil pessoas, acho que não manda, pessoal. As demais que vêm aqui, eu não sei como é que elas encontram o canal, porque muitos amigos meus inscritos relatam para mim que eles não recebem a notificação. É ruim isso, né, pessoal? Porque a gente não ganha dinheiro para a gente ganha dinheiro para poder manter o canal. Então toda ajuda do canal é bem-vinda.
Ultimamente nós estamos ganhando o dinheiro cada 5, 6 meses, que dá $100, pessoal. É muito tempo, né? E são horas de edições, são dias às vezes, a gente perde tudo às vezes, equipamento caro. Então a gente não está aqui reclamando não, pessoal. A gente está simplesmente relatando como que funciona por trás dos bastidores, que a gente vem e filma aqui horas de filmagem, para tirar aí às vezes 30 minutos, 20 minutos, né? Então, quem não, assim, não conhece, às vezes pensa que é simplesmente gravar e já lançar no YouTube. Não, demanda muito trabalho e tem um custo alto isso para a gente, tá bom? Então agradeço a vocês que queiram colaborar com a gente, tá bom? Hoje fizemos esse almoço delicioso, esse contrafilé, né? São filezinhos de contrafilé com tomatinho cereja, aquele molho gostoso. Gente, ficou uma delícia. Quando você estiver num acampamento, você for acampar, faça essa receita, é simples, não fica caro, pessoal. E outra, pessoal, quando vocês estiverem no lugar acampando, num lugar seguro, limpo, com muita segurança, lógico, tire o sapato do pé um pouco, relaxa um pouco, porque o nosso corpo consegue descarregar essas energias estáticas do corpo que fazem muito mal para nós. Os aparelhos eletrônicos da sua casa, do seu trabalho, passa isso para o seu corpo. E se você tiver um contato com a mãe natureza, a terra, o pé mesmo, sem sapato, você vai se sentir muito bem. Isso é até recomendado por muitos médicos, né? Ter esse contato da sola do pé com o chão, né? Com o chão mesmo. Até na sua casa mesmo aí vale também. Só não vale no asfalto, né? Que ele é isolante. Mas os demais pisos, a gente também consegue descarregar essa energia estática. Mas aqui na natureza, isso descarrega mesmo, pessoal. Você sente um alívio. Hoje eu deitei na rede, dormi, tomei café, ouvi os cantos dos passarinhos. Que coisa mais linda, pessoal. Então, olha, ó, a pombona, asa branca cantando. Então, nós estamos indo embora. Mas eu não posso deixar de agradecer a vocês que seguem o meu canal. Meus amigos, meus irmãos, muito obrigado. Fiquem com Deus e até um próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Ah, e não esqueça de deixar o like. O like é super importante para o canal, tá? O seu like, meu irmão, não importa. O seu like é super importante. Não pensa que o seu like não é importante, não. O seu like é super importante. Faz toda a diferença para o canal. Então, aperta o dedinho aí e deixa o like para nós. Valeu? Forte abraço do Lobo da Mata. Se vemos numa próxima aventura. Tchau, tchau.